Ela é obrigada a seguir uma religião antiga cheia de regras, nunca teve liberdade na vida e fizeram ela casar muito jovem. Não quero não! Será que essa história termina com um final feliz? Vamos ver. Etsy Shapiro é uma garota judia que mora em uma comunidade muito religiosa. Ela nunca teve muita liberdade e foi obrigada a se casar muito jovem. No início vemos Etsy pegando um envelope com dinheiro, uma foto da sua avó e outras coisas. Ela quer fugir desse lugar e guarda tudo dentro da saia. Depois de sair do prédio, ela encontra uma mulher que pergunta onde ela estava indo. Então Etsy diz que seus sogros estão esperando e vai embora. No almoço, seu marido Yankee descobre que ela não veio e fala para os outros que a mulher estava doente de manhã. A garota chega na casa da sua professora de piano. Seu nome é Nina e ela está ajudando Etsy a fugir para Berlim. Nina entrega para ela um passaporte e um presente. Depois disso, Etsy pega um carro para o aeroporto. Enquanto isso, Yankee volta para casa e acha que algo de errado está acontecendo, mas decide esperar até o dia seguinte. Depois de acordar, ele vê que Etsy ainda está sumida e já imagina que ela deixou a comunidade. Ele conta isso para os pais e sua mãe fica muito irritada, já que a mãe de Etsy também fugiu muito tempo atrás. Para decidir o que fazer, Yankee vai até o líder religioso deles, o Rabino. Enquanto isso, Etsy tá feliz por finalmente ter liberdade e pega um táxi pro endereço da mãe. Ela tá nervosa porque não contou que viria e decide esperar fora do prédio já que ninguém atende a campainha. Um flashback nos leva à época em que Etsy tinha 18 anos. Ela vivia com os avós porque seu pai era um alcoólatra. A avó dela era a única pessoa em que ela confiava. Então quando decidiu que a garota deveria se casar com 18 anos, Etsy acreditou que era o certo a se fazer. Sua tia Malka começou a procurar rapazes da mesma idade e encontrou Yankee. De volta pro presente, Etsy ainda tá esperando a mãe e de repente vê ela beijando outra mulher. A garota entra em pânico porque não sabe o que é isso e sai correndo. A família de Yankee se reúne e decidem que o primo dele, o Moshe, deve ajudá-lo a encontrá-la. Moshe não tem muita paciência, diz que não vai voltar pra casa sem a garota. Eles querem trazê-la de volta a qualquer custo. No presente, Etsy está em uma cafeteria, tentando pegar uma bebida. Ela nota um casal se beijando no canto e não consegue evitar olhar. Durante toda a sua vida, ela nunca teve acesso à internet, livros ou televisão. Por isso, tudo era muito estranho. Enquanto pede café, ela nota um homem chamado Robert, lutando para carregar suas coisas. Ela oferece ajuda e vai com ele até uma escola de música. Lá ela conhece os amigos de Robert, todos eles são músicos talentosos. O maior desejo da vida da protagonista é um dia assistir a um show ao vivo. Ela é uma pianista talentosa, mas não pôde desenvolver seu talento porque sua religião não permitia. Agora que tem todo o tempo do mundo, ela decide assistir Robert e seus amigos tocando. O show toca sua alma e ela chora. A música faz ela lembrar do dia que Yankee e sua família vieram vê-la pela primeira vez. Quando tiveram privacidade para conversar, os dois falaram sobre música e pareceram gostar um do outro instantaneamente. Quando o show acaba, Etsy se aproxima do grupo e os elogia. Eles estavam planejando ir até um lago para nadar e convidaram a nossa protagonista para se juntar a eles. No caminho, o grupo se apresenta para ela. Todos eles são de países e etnias diferentes. Uma das meninas, chamada Yael, é de Israel e também é judia, mas ela não é ortodoxa como Etsy. Etsy, então, fica surpresa em ver uma judia tão diferente dela mesma. Quando chegam no lago, as meninas tiram suas roupas para nadar com seus biquínis. É tudo novo para Etsy, então ela decide ficar fora d'água. Uma garota amigável do grupo chamada Daisha oferece para vigiar as coisas dela e a incentiva a entrar na água também. Etsy aceita, mas só tira suas meias. Assim que ela entra na água, ela relaxa. Momentos depois, ela revela que está usando uma peruca e tira para mostrar seu cabelo curto. Acontece que em sua religião, só os maridos podem ver o cabelo de suas esposas depois do casamento. Quando escurece, o grupo se separa para voltar para casa. Etsy segue Daisha e acaba voltando à sala de ensaios onde o grupo estava praticando antes. Ela entra no auditório escondida e decide passar a noite embaixo de uma mesa. Enquanto isso, Moshe e Yankee vão à casa de Nina para perguntar sobre o paradeiro da nossa protagonista. Yankee quer conversar pacificamente, mas Moshe é agressivo. Ele ameaça a Nina e descobre que Etsy voou para Berlim. Depois disso, eles verificam o telefone da sumida e encontram uma mensagem de voz não aberta.
Pra surpresa deles, a mensagem de voz é de um ginecologista informando que ela tá grávida. Eles têm tentado ter um bebê desde o primeiro dia do seu casamento, mas agora que sua esposa tá de fato grávida, ela não tá com ele. Eles levam o assunto ao rabino. Ele ordena que os dois vão para Berlim e façam o que precisarem para trazê-la de volta. Como sabem que Lee também mora lá, eles têm certeza de que Etsy deve estar com ela. Um flashback mostra pra gente o dia antes do casamento de Etsy. Lee tinha vindo para desejar a ela boa sorte na sua nova vida. Só que a protagonista não queria falar com ela. Mesmo assim, Lee deu alguns documentos que a ajudariam a se mudar para Berlim se ela quisesse algum dia. Na cena seguinte, a gente vê Etsy acordar embaixo da mesa. A faxineira leva um susto e reclama com o professor de música Karim. Ele diz a Etsy que ela não pode ficar ali à noite e pergunta a ela onde é sua casa. A mulher se desculpa e se prepara para sair. Só que Karim sente pena da garota e se oferece para comprar o café da manhã. Nossa protagonista dá uma mordida no sanduíche e conta a Karim que ela costumava tocar piano. Mas de repente ela percebe que o sanduíche tem presunto dentro dele. E entra em pânico porque ela foi ensinada que comer presunto faz as pessoas ficarem doentes. Ela sai correndo e espera algo acontecer. Mas para sua surpresa, ela se sente bem. Depois de voltar pro café, ela se desculpa e continua a conversa. Quando ela menciona que aprender música é seu maior sonho, Karim pede para ela se inscrever em um programa de bolsas de estudo na sua escola. Etsy gosta da ideia e decide preencher um formulário imediatamente. Ela vai ter que passar por uma audição na frente dos melhores gênios musicais do país para entrar no programa. Ao mesmo tempo, a dupla infalível Moshi e Yankee chegam em Berlim e se hospedam em um hotel. O recepcionista entrega um pacote e Yankee fica desconfiado. Em outro lugar, Etsy experimenta a calça jeans pela primeira vez. Ela compra várias roupas e uma bolsa para guardá-las. A dupla usa chapéus para esconder os cachos. E quando Moshi não tá olhando, Yankee abre o pacote de antes e fica ainda mais nervoso ao trabalhar com seu parceiro. Mais tarde, eles vão até a casa de Lee e pedem para ela levar Etsy para fora. Lee fica surpresa porque ela nem sabia que sua filha tinha fugido de casa. Quando Moshi tenta invadir sua casa, ela bate a porta na cara dele e ameaça chamar a polícia. Em outro lugar, Karim leva Etsy para assistir sua aula de hoje. Ela ouve o grupo de ontem falando sobre ela. E a El não nota e diz que as mulheres na sua religião são apenas máquinas de fazer bebês. Etsy decide confrontá-la, mas é interrompida quando Karim pede para todos sentarem. A orquestra começa a tocar e Deja comete erros durante toda a peça. Ao final da aula, ela se sente mal por ter arruinado o ritmo. Etsy sente isso e tenta animá-la. Deja agradece e a convida para o dormitório para jantar com seus amigos. Depois disso, vemos um trecho do casamento da nossa protagonista, que nos mostra como ela e Yankee ficaram sozinhos em uma sala naquele dia. Os dois estavam tão nervosos que só tocaram as mãos. Depois do casamento, o cabelo de Etsy foi raspado. Ela chorou, mas aceitou seu destino. Você aceitaria cortar seu cabelo por conta de uma tradição? Deixa aqui nos comentários que a gente vai te dar um coraçãozinho. No presente, Etsy vai pro dormitório e conhece mais do grupo. Ela os ajuda a cozinhar enquanto participa de uma conversa animada. Só que a direção da conversa muda quando Yael pergunta se ela fugiu de casa, olhando com uma cara séria. Enquanto os outros pedem para Yael parar, Etsy diz que tá tudo bem e conta para ela que realmente veio sem avisar ninguém. Depois do jantar, Yael sugere que a protagonista toque piano para eles. Dessa forma, ela pode praticar para a audição e obter críticas construtivas. Nossa querida concorda e todos ouvem ela tocar muito bem. Mas fica claro para eles que os juízes não vão aceitar um aluno com habilidades médias. E a El fala o que pensa. Ela fala que a apresentação era bonita, mas nunca vai impressionar os juízes. Ela também diz que o grupo tem praticado todos os dias desde que eram crianças. E mesmo que Etsy seja talentosa, ela tem que fazer muito mais se quiser atingir a posição em que estão. Depois disso, a pianista sai sem dizer nada. Robert corre atrás dela para se desculpar, mas ela já tinha sumido. Etsy liga para a avó porque sente saudades dela, mas a mulher recusa a ligação, deixando ela ainda mais triste. Na cena seguinte, um flashback da noite depois do casamento mostra que o momento íntimo deles foi tão doloroso para ela que pediu para parar imediatamente. Yankee não queria machucá-la, então diz que vai dar o seu melhor para fazê-la feliz.
Como devem fazer filhos, eles decidem tentar todas as noites. Mas mesmo depois de uma semana de tentativa, eles não conseguem porque Etsy pede para ele parar toda vez. Voltando para o presente, a protagonista não quer participar da audição e decide retirar sua inscrição. Só que a mulher de lá pede para ela ter respeito pelos gênios musicais que tiraram tempo do seu dia para ela. Etsy não quer desistir, então começa a desenvolver sua apresentação. Em outro lugar, Lee recebe uma carta da sala de audição endereçada a Etsy. Ela descobre a data e o horário do evento e decide ir lá para apoiar sua filha. No dia seguinte, ela lê um aviso de vagas para cantar no coral da igreja. E aí ela vai até lá e escuta o grupo cantando lindamente, mas percebe que tá tentando entrar em outra religião e foge. Yankee decide encontrar Lee sozinho no trabalho dela. Inicialmente, ela recusa falar com ele, mas quando o rapaz implora, ela concorda em ajudar e diz que vai contar se descobrir algo sobre Etsy. Ela também diz que a forma que ele e sua família trataram a mulher provavelmente foi o motivo dela ter ido embora. Depois de meter o pé, suas palavras fazem com que Yankee reflita sobre seu passado. Depois de alguns meses de casamento, a pressão sobre Etsy para engravidar era imensa, mas ela mal conseguia lidar com a dor que Yankee causava sempre que tentavam. Uma noite, o marido e a mulher entraram em uma enorme discussão. Yankee pensou que havia algo errado com ela, porque nenhuma outra mulher na comunidade reclamava de dor. Ela fica com muita raiva e o convida para deitar na cama, prometendo suportar qualquer dor. Pela primeira vez, eles tiveram relações sexuais, mas Etsy ficou chorando de dor. No presente, Moshe aproveita que Lee não tá em casa e invade. Ele acha que Etsy tá escondida lá, e é claro que não a encontra, mas consegue pegar os papéis da escola de música e acha o endereço do lugar onde ela tá morando. Depois disso, ele vai na escola procurando por ela e a vê andando com Dasha. Naquela noite, o grupo planeja ir pra balada. Etsy tá nervosa porque a religião nunca permitiu que elas fossem nesses lugares, mas mesmo assim ela se arruma e vai. Eles bebem, dançam e se divertem muito, enquanto Moshe observa Etsy de longe. Ele até tira fotos dela e Robert dançando juntos. No final da noite, a mulher e Robert estão em seu quarto. Ela o beija do nada e os dois fazem amor. No dia seguinte, a nossa protagonista acorda do lado do cara e não se arrepende do que aconteceu na noite anterior. Depois do café da manhã, ele a leva até um pianista que vai ajudá-la na audição. Enquanto isso, Moshe conta pra Yankee o que sua esposa fez. Ele fica chocado e corre pra casa de Lee pra procurá-la. Ele começa a chorar e diz que tudo é culpa dele. A mãe explica que perseguir a mulher só vai fazer com que ela fuja pra mais longe. Em algum lugar, Moshe encontra Etsy sozinha na rua e corre atrás dela. Ele a pega e a leva à força até um parque. Depois disso, ele ameaça ela, obrigando voltar pra casa. Etsy corre pra casa da mãe assustada e, enquanto conversam, ela descobre que Lee não a abandonou. Na verdade, seus avós os separaram depois que seus pais se divorciaram. Ela passa a noite lá e no dia seguinte se prepara para a audição. Algumas horas depois, a protagonista finalmente chega e diz que vai cantar em vez de tocar piano. Os juízes desconfiam, mas permitem. O pianista de antes toca para ela, enquanto sua voz linda preenche o coração de todo mundo. Robert e o resto do grupo ficam impressionados. Yankee chega a tempo de ouvir, e depois da primeira música, os juízes fazem várias perguntas sobre sua vida. Etsy conta que uma mulher cantar era considerado errado na sua comunidade, então ela praticava em segredo. Os juízes gostaram de sua história e pedem para cantar mais uma música, só para ter certeza do seu talento. Etsy canta mais uma canção, e dessa vez alguns jurados ficaram emocionados quando ouviram. Depois da audição, Etsy decide falar com Yankee, e eles se divertem enquanto conversam. No final, eles vão pro hotel e se beijam pela primeira vez. Só que a mulher diz que não pode voltar para ele. Yankee implora para ela voltar e até mesmo corta seus cachos, só que ela diz que quer ser livre. Na última cena, ela sai do quarto e vai até um café próximo. Enquanto choram, seus amigos estão vindo em sua direção, e ela fica feliz por finalmente ter uma nova vida. O resumo pode até ter acabado, mas o vídeo não. Agora vem a melhor parte. Fiquem com o making of. De volta pro presente, Etsy... Depois disso, eles verifiquem... O recepcionista entrega um pracote. Naquela noite, o grupo... Ficou com vontade de ver mais? Dá uma olhada nesses vídeos que eu separei só pra você.